aí, gente, tudo bem com vocês? Gente, hoje a gente veio fazer um vídeo aqui diferente. Estamos aqui hoje perto da Serra de Caldas. Viemos compartilhar esse momento aqui com vocês para mostrar aqui o pôr do sol aqui em nossa cidade, pessoal. Aproximadamente agora são 5:30 da tarde e o sol está indo ali, ó, pessoal, na serra. Para vocês que vão chegando agora, bem-vindos. Para vocês que já é inscrito no canal, um abração. Que Deus abençoe todos aí, pessoal. E aproveitar esse momento aqui para compartilhar com vocês essas imagens magníficas aqui, pessoal. Mostrando para vocês aí, de todo o Brasil, de todo o mundo. Para vocês que nos acompanham aí no nosso canal longe do Nordeste do Brasil, muito obrigado aí, pessoal, pela participação. Só temos a agradecer a vocês. E uma hora dessa o sol está indo embora aqui em nossa região, aqui em nossa cidade. Então, pessoal, estamos aqui mostrando para vocês o pôr do sol em nossa cidade, tá, gente? Vocês que acompanham a gente aí aqui no YouTube, eu agradeço muito, de coração. Olá, pessoal, pôr do sol. Pessoal me acompanhando aqui, as meninas, sempre comigo. Todo mundo aqui, a família inteira. Vocês ficam ligadinho aí, pessoal, com a gente, hein? Vamos acompanhar o pôr do sol aqui. Longe do Nordeste do Brasil, trazendo aqui, pessoal, o entardecer aqui, ó, em Caldas Novas. O sol já está indo embora lá em cima da serra. Essa é a Serra de Caldas, viu, pessoal? A famosa serra, mostrando para vocês. Uma hora dessa aqui, já quase dando 6 horas da noite. Quero agradecer a vocês tudinho aí pelo o carinho de estar aqui em meu canal, em nosso canal, inscritos. E vocês que vão chegando, compartilhando aqui com vocês essa exuberante imagem, pessoal, pôr do sol. Então fica a imagem para vocês. Olha lá, gente, o sol indo embora tranquilamente. Quase 6 horas da tarde. Estamos aqui com vocês. Mandar um abração aí para todo mundo. Obrigado aí pela gentileza de acompanhar a gente em nossos vídeos. Para vocês que começaram agora aí a acompanhar a gente, aquele abraço. E lá está o pôr do sol, pessoal, indo embora. Quase 6 horas da tarde aqui, cidade de Caldas Novas, estado de Goiás. Mostrando para vocês aqui com exclusividade. Olha lá o pôr do sol, coisa linda, gente. Serra de Caldas, diretamente de Goiás, mostrando para vocês. Vocês que não são inscritos, se inscrevem no canal. Ativa o sininho aí de notificações. Dá um like de gostei. Pode compartilhar o vídeo. E ajuda o nosso canal a crescer aí, pessoal. Longe do Nordeste do Brasil, diretamente aqui de Caldas Novas. Pôr do sol magnífico, hein, pessoal. Vocês que acompanham a gente aí, só tenho a agradecer, amigos e amigas. Muito obrigado mesmo. A família está comigo aqui reunida hoje. Serra de Caldas aqui, pessoal. Pegando para vocês pôr do sol magnífico. Acompanha aí, pessoal, a imagem com a gente. Aproveitar a oportunidade aí. Vou dar um giro aqui e mostrar a vocês onde é que a gente está, pessoal. Perto de casa hoje mesmo.
Foi um pouco queimada aqui a mata, os matos. Um pouco seca a cidade ultimamente, sem chuva. Quero pedir humildemente aí, pessoal, vocês que se inscrevem aí no canal, tá? Ativa o sininho de notificação, dá um like de gostei. E ajuda a gente aí a fortalecer mais o canal, pessoal. Obrigado a todos vocês aí, tudo de bom aí, pessoal. Vamos subir aqui e mostrar pra vocês o final. Finalzinho aqui de tarde aqui em nossa cidade. Mostrando com exclusividade do nosso canal. Mostrar a mulher lá de longe, olha. Mulher está ali. Dá um tchau aí, mulher, pro pessoal aí. Dá um like aí pra ele aí. E ativa o sininho. E ativa o sininho e ajuda ele aí, que ele merece. É isso aí, pessoal. A mulher falou com vocês. Tá falado. As crianças estão ali comigo também. Ok? Vocês não se esquecem não, tá, pessoal? Pode compartilhar o vídeo aí, tá bom? Ajuda o nosso canal aí a crescer. Estamos aí querendo chegar aos 300 inscritos e com fé em Deus a gente vai chegar, a gente chega lá. E contamos aí com vocês, pessoal. Então dá aquele like lá, compartilha o vídeo e ativa o sininho de notificações. E lá põe todos, hein? Obrigado a todos. Vamos continuar o vídeo aqui, pessoal. Pôr do sol aqui em Caldas Novas. Nosso canal aqui tem o objetivo de mostrar as coisas naturais, como a gente já falou para vocês. Tá? Estamos aqui para sempre trazer bons conteúdos, conteúdos naturais, sadios. E hoje queria compartilhar com vocês aí o pôr do sol aqui em nossa cidade, pessoal. Indo aí atrás da Serra de Caldas, ali tudo é a Serra de Caldas, tá vendo, pessoal? Só que hoje nós não estamos na serra, estamos embaixo dela, ok? Compartilhando com vocês aqui diretamente da nossa cidade. Olá, pessoal, que coisa linda, o pôr do sol. Então, gente, fica ligadinho aí com a gente, tá? Assiste nossos vídeos. Pode se inscrever, não paga nada por isso. Totalmente gratuito. Nosso canal é um canal familiar, um canal de respeito. E o mais interessante de tudo isso, nós sempre trazemos conteúdos naturais com a preservação da natureza, pessoal, de recursos naturais, rios, cachoeiras, serras, matas. Sempre estamos aí, pessoal, preservando a natureza. Então, para vocês que gostam desse tipo de vídeo, vídeos naturais, nós estamos aqui para isso, pessoal, para mostrar a vocês e compartilhar essas belíssimas imagens. Serra de Caldas hoje aqui, pessoal, diretamente do nosso canal. O vídeo vai ficar bom hoje, viu, pessoal? Vídeo natural. Vídeo muito bom. Diretamente aqui da cidade de Caldas Novas, como falei para vocês. O pôr do sol aqui, pessoal, em nossa cidade. Olha lá, pessoal, tá indo embora o sol, tá indo embora. Quase 6 horas da noite aqui. Caldas Novas é uma cidade conhecida como a capital das águas quentes, devido às suas águas termais. É, trazendo muito turista para cá, né, chamando atenção devido às águas quentes, como eu já falei para vocês, e tendo muito clube de lazer. Aqui onde a gente tá perto do clube, pessoal, chamado Caldas Park, que antigamente era o Bougainville. E hoje é um clube que recebe muitos turistas de todo o Brasil. Então, se você pensa ou você quer vir conhecer Caldas Novas, é uma cidade muito boa, eu aconselho vocês. Aproveitando aí, pessoal, para mandar um abração aí para todos vocês aí que chegaram agora no nosso canal. Obrigado. Que Deus abençoe todos vocês. E mostrando aqui, finalzinho de tarde aqui, pessoal, em Caldas Novas. O solzinho já está indo embora. Vamos dar um giro aqui para mostrar a vocês toda a Serra de Caldas Novas. Diretamente aqui do nosso canal, pessoal. Longe do Nordeste do Brasil, trazendo os conteúdos naturais para vocês. Vocês já sabem nossas sagas, somos do Nordeste e criamos esse canal, pessoal. Então é isso aí.
Olha só, pessoal, que coisa linda o pôr do sol. Vamos girar aqui a câmera para vocês verem. Tudo ali a serra, olha pessoal, a Serra de Caldas. Serra bonita. Vamos mostrar um pouco aqui. As meninas estão ali dentro do mato. Que eles fizeram a queimada, queimou pouco. Mas tudo preservado ainda, né pessoal? Eu falo aqui onde a gente está nesse canto. Perto da serra, nós não estamos na serra hoje, né pessoal, estamos junto dela, é que a gente mora aqui perto, aí resolvemos fazer esse vídeo. Então pessoal, o sol já se pôs, eu quero deixar essas imagens aqui para vocês, muito obrigado a todos, que Deus abençoe e estaremos junto aí pessoal, até o próximo vídeo, se Deus quiser e assim permitir. Dá tchau aí meninas, pessoal, dá tchau aí meninas, dá tchau. Dá tchau, dá tchau. Dá tchau aí, minha filha. Dá tchau pro pessoal aí. Dá tchau pro pessoal, filha. Não. Dá tchau. Não, dá um beijo aqui, mas... Pronto, pessoal. Então, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Até a próxima. E não se esquece, hein? Dá aquele like lá de gostei. E até a próxima aí, pessoal. Muito obrigado a todos. Longe do Nordeste do Brasil, pessoal. Até a próxima aí. Serra de Caldas. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado a vocês. Obrigado mesmo, pessoal. Tchau. Fica com Deus, todo mundo.